dia. Vamos rezar? Erga suas mãos mais alto e diga comigo hoje. Hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda graça. Opa, eu também. Nos braços do Pai. E os seus braços diga: vem, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Ó, Espírito Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. Diga mais uma vez: hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Tenha os seus braços mais alto e diga: vem Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Oh, vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Com seus braços erguidos, sentindo o Espírito Santo. Shila Maria la canta ye. Shila Maria la Shila canta ye. Shila canta ye. Shila Maria la canta ye. Shila Maria la la. Shila Maria la canta ye. Com as suas mãos erguidas, dizendo para Ele: obrigado, Senhor. Obrigado pela nossa vida. Obrigado por aquilo que somos. Obrigado por aquilo que temos. Obrigado pela Tua presença que santifica. Obrigado, Senhor, por cuidar de nós. Obrigado pela certeza de caminhar na Tua força. Obrigado, Senhor, por nos acolher na Sua imensidão. Obrigado, Jesus, por transformar aquilo que somos em sinal de gratuidade. Obrigado, Senhor, por transformar o nosso coração em sinal de bênção. Obrigado, Senhor, por fazer de nós instrumentos da Tua misericórdia infinita. Com suas mãos erguidas, coloque a sua vida diante dEle. Hoje nós vamos falar de milagres, da presença do Senhor em nós, da Sua graça transbordante, daquilo que transforma, daquilo que revigora, daquilo que nos dá certeza de que o nosso Deus é capaz de transformar tudo. Pela ação do Espírito Santo, pela graça que vem dEle, clame esse Espírito. É Ele quem toca, é Ele quem realiza os sinais, a bênção que transforma o nosso ser. E diga hoje, diga: vem Espírito Santo, vem e renova tudo. Peça com todo o seu coração, peça esse Espírito Santo de Deus e clame: vem. Com teu poder, toca meu ser, fluir.
Eu quero ouvir sua voz. Diga: vem, vem. Com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Aplauda esse Espírito Santo de Deus, naquele que transforma o nosso ser, a nossa vida, que resgata tudo e que nos dá. É para Ele, tem que ser muito melhor, porque é o Espírito Santo de Deus. Agora olhe para essa pessoa que está aí do seu lado. Diga assim para ela: você é um milagre, criatura. Você é uma bênção de Deus. Você é um sinal de misericórdia eterna. Você é agraciado pelo poder do Espírito Santo. E dá um abraço forte nessa pessoa. Diga assim para ela: deixa Deus hoje transformar a sua vida. Deixa Deus hoje revigorar as suas forças. Se você quiser, você pode se sentar e vai dizendo mais uma vez: vem, Espírito, com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Você está feliz? Está cheia da graça e do Espírito Santo? Então nós vamos experimentar aquilo que Deus pode fazer. Abrir o coração hoje para acolher essa experiência tão linda que Deus vem para nos mostrar como sinal de graças. Quem é que acredita em milagres? Levante a mão. Você acredita em milagres? Você acredita que Deus pode fazer qualquer coisa? E aí a gente começa a perceber o que é um milagre, ou quais são os milagres na nossa vida. Quando a gente para olhar a palavra de Deus, quando nós paramos para olhar para a nossa própria vida, nós vamos percebendo que em cada detalhe Deus transforma a nossa vida. A palavra milagre vem de miraculum, do latim. E quando a gente olha para essa experiência de fé, a gente tem que saber distinguir uma coisa: cura de milagre, graça do próprio milagre. Padre, mas não é a mesma coisa? Não é tudo acontecendo ao mesmo tempo? Uma cura, ela é processual. A cura, ela é processual, ela não precisa acontecer de uma hora para outra, mas ela é um processo. Quando a gente olha para uma pessoa e diz assim: você está sendo curada, você já está sendo curada, Deus vai realizando gradativamente essa cura. O milagre é aquilo que é instantâneo, é Deus tocando imediatamente, a graça acontecendo. Olha de novo para essa pessoa que está aí e diga assim para ela: hoje Deus vai te tocar, criatura. Ele já está te tocando. Ele já está te tocando. E aí tem gente que duvida, e quando a gente olha na palavra de Deus, a gente vai percebendo como essa palavra, ela é rica em detalhes. Quem aqui já viu algum milagre alguma vez na vida? Levante a mão. Agora olha para o lado. Olha para o lado e diga assim: você é o maior milagre de Deus, criatura. Você é o maior milagre de Deus. E quando eu percebo isso, a vida começa a ter um sentido concreto. É onde eu olho para a experiência de Deus e começo a entender como Ele quer fazer o impossível na nossa vida. Quando nós deixamos, Deus chega e realiza a graça. Então dá uma olhadinha e fala assim: por que que você tem medo se nada é impossível para Deus? Por que que você tem medo se nada é impossível para Deus? Por que que você tem dúvida se nada é impossível para Deus? Então olha para essa pessoa daí, dá um cutucãozinho nela assim, diz assim: é hoje, criatura, você não escapa não. Então olha para ela e diga assim: por que tenho medo se nada é impossível para ti? Por que tenho medo se nada é impossível para ti? Nada é impossível para ti. Nada é impossível para ti. Olha de novo e diga: por que tenho dúvidas se nada é impossível para ti? Por que tenho dúvidas se nada é impossível para ti? Nada é impossível para ti. Nada é impossível para ti.
dá só mais uma olhadinha e diga assim: por que ficar triste se nada é impossível para ti? Por que ficar triste se nada é impossível para ti? Nada é impossível, nada, nada é impossível para ti. Sabe por que tem muita gente que não alcança milagres? Porque elas reclamam demais da vida. Tudo para elas é motivo de reclamação, meu Deus. Às vezes Deus está fazendo a obra e a pessoa não está enxergando. Às vezes Deus está abrindo os caminhos e ela não sabe agradecer. Às vezes Deus já está tocando e ela está perguntando: cadê Deus? Por que ele não faz? Por que ele não age? Por que ele não toca? E aí a gente começa a perceber que o primeiro sinal do milagre é a gratidão. E quando eu tenho gratidão, é Deus já tocando a minha história. Quando eu sei agradecer a cada dia: Padre, mas está difícil demais, está complicado demais, eu estou passando por isso, por aquilo. Agradeça. E quando a gente agradece, a graça ela chega para transbordar a nossa vida. Olha então para essa pessoa e diga assim para ela: por que reclamar se nada é impossível para ti? Por que reclamar se nada é impossível para ti? Nada é impossível para ti. Nada é impossível. Você conhece gente que reclama? Você conhece gente que fica murmurando pelos cantos? Você conhece gente que nada tá bom para ela? No livro que eu escrevi, eu conto uma história. E é justamente desses milagres que Deus vai fazendo. Eu sempre costumo dizer uma coisa muito simples, povo santo. A coisa mais fácil do mundo é quando você pede ao Espírito Santo para curar uma pessoa. Quando você pede para curar de uma enfermidade. Quando você pede para curar daquilo que muitas vezes está machucando a vida dela. Curar do câncer é a coisa mais fácil. Pedir a cura de uma depressão é o mais fácil. Pedir a cura de uma enfermidade que te acompanha há muito tempo é fácil. O Espírito Santo, ele age, toca e realiza a graça. Mas a maior cura, o maior desafio, a maior cura que Deus quer fazer é do nosso coração. Um coração amargurado, ele não alcança nada. Você já viu gente que recebe curas, que recebe o milagre e depois não agradece? Vai embora, busca o milagre, alcançou o milagre e vai embora. Outro dia eu encontrei uma senhora no supermercado. Eu sempre gosto de contar essa história. Eu encontrei uma senhora no supermercado, a filha dela estava doente, ela frequentava a missa da misericórdia, e em todas, toda missa ela estava lá, na frente, rezava, fazia campanha, fazia novena, aquela coisa toda, e eu não a vi mais. Chegou um dia que eu não a vi mais, ela sentava bem na frente e eu não a vi mais. Cheguei no supermercado para comprar uma coisa, encontrei com ela, falei assim: criatura, faz tempo que eu não te vejo, faz tempo que eu não te vejo. Eu falei assim: graças a Deus, minha filha já foi curada, padre, já foi curada. Eu falei assim: você não está indo na missa por quê? Não, minha filha já foi curada. Aí eu olhei para ela e falei assim: vou rezar então para a doença dela voltar de novo, viu? Para ver se volta de novo para Deus. Povo santo, o milagre é dado, mas o milagre exige de nós uma conversão. Uma conversão. Deus não é um botão mágico que eu aperto e falo assim: agora eu quero, agora eu não quero, agora eu preciso, agora eu não preciso. Porque senão a gente começa a brincar com Deus. Aquele que não sabe agradecer, aquele que não volta para agradecer, aquele que não permanece diante dele, não alcança os dons da misericórdia infinita. Olha o que nós contemplamos na palavra de Deus. Lembra dos 10 leprosos? Você lembra dos 10 leprosos, sim ou não? Todos foram curados, somente um voltou para agradecer. Dá uma olhadinha para essa pessoa e diga para ela: volte sempre para Deus, criatura. Volte sempre para Deus. Volte sempre para Deus. E aí Jesus perguntou: aonde é que estão os outros 9? Só você voltou para agradecer? E era um estrangeiro, não era nem dali. Quantas vezes a gente é mal agradecido diante de Deus? Quantas vezes a gente não reconhece? Padre, já estou rezando já faz muito tempo.
Estou pedindo a graça, estou pedindo e não acontece. Outro dia eu dizia e apresentava na paróquia: é preciso saber esperar com alegria. E aquele que não espera com alegria não alcança o milagre que Deus tem para fazer. Dá mais uma olhadinha e fala assim: você espera com alegria ou você é ansioso, ansiosa? Você é uma pessoa ansiosa, ansioso? Como é que você é, criatura? E aí a gente vai experimentando Deus tocar na nossa vida. A ansiedade, ela atrapalha o projeto de Deus. A impaciência, ela nos impede de contemplar a graça que vem do Pai. E eu sei que todo mundo aqui sabe disso, mas eu quero te fazer uma pergunta muito simples, e o pessoal de casa também vai entender isso. Olha para o padre agora e me responda uma coisa: qual foi o primeiro milagre que Jesus fez? Vocês lembram? Nas bodas de Caná, padre. O que que Jesus fez? Transformou a água em... O primeiro milagre de Jesus foi transformar a água em... Ele estava numa festa de... Ele estava numa festa de casamento. A mãe dele estava lá. E aí ela percebeu que o vinho estava acabando e chegou para ele assim: filho, o vinho está acabando. E ele disse: mulher, o que eu tenho a ver com isso? A minha hora ainda não chegou. Maria, ordena, prepara tudo e façam tudo aquilo que eles disseram. Haviam 6 talhas que estavam ali, que eles lavavam as mãos, encheram de água. Jesus olhou e transformou a água. Água. E aí eles perguntam: todo mundo serve o vinho melhor? E você guardou o melhor até agora? No final a gente serve aquilo que não é tão bom, porque todo mundo já está meio descompensado. Mas você guardou até agora o vinho melhor. Olha para essa pessoa e diga para ela: Deus tem o melhor para você. O vinho melhor está guardado para você, criatura. O vinho melhor está guardado para você. E quando nós tomamos posse disso, a gente entende. Agora, tenta entender. O primeiro milagre de Jesus não foi transformar água em vinho. Padre, está lá na Bíblia. Ele estava no casamento, estava festejando. Então olha para essa pessoa que está aí e diga assim para ela: não é pecado em festa não, viu, criatura? Não é pecado em casamento não, viu? Casamento é bom, casamento é de Deus. Agora olha para ela, só que você tem que ter juízo lá no casamento. E aí então a palavra vai dizer: o primeiro milagre de Jesus, eu estou dizendo para você, não foi simplesmente transformar a água em vinho. O primeiro milagre de Jesus não foi ressuscitar um morto. O primeiro milagre de Jesus não foi fazer o paralítico andar. O primeiro milagre de Jesus não foi devolver a vista para um cego. Mas o primeiro milagre de Jesus foi devolver alegria. O vinho na Bíblia é alegria. O primeiro milagre de Jesus, o grande milagre que Ele quer fazer na minha e na sua vida, é te devolver a alegria. Ele quer que você seja uma pessoa cheia do Espírito Santo. Então olhe para ela: Deus vai te devolver a sua alegria, criatura. A sua alegria. A sua alegria. Alegria é o primeiro milagre. E quando eu olho para esse primeiro milagre, eu começo a caminhar em direção àquilo que me dá o verdadeiro sentido da minha história. Você é uma pessoa que tem alegria, sim ou não? Você é uma pessoa que está cheia de alegria, sim ou não? Ah, padre, às vezes acontecem algumas coisas que eu não entendo, às vezes é difícil, às vezes eu crio uma alegria que não é desse mundo. A alegria é aquilo que brota de dentro do nosso coração, é aquilo que nos dá a certeza de olhar para Deus. É isso que Ele quer fazer hoje. O primeiro milagre de Jesus, qual foi? Qual foi? Qual foi? Qual foi? É por isso que o Papa Francisco, em um dos seus escritos, vai falar da alegria, da alegria. Um católico que anda de cabeça baixa o tempo inteiro, meu Deus. Uma pessoa que anda numa tristeza, numa angústia. Ah, para mim ser alegre e feliz, eu tenho que ganhar isso, eu tenho que ter aquilo, eu tenho que conquistar aquilo outro. Olha para essa pessoa e diga para ela: você é a pessoa mais feliz do mundo e não sabe disso.
Diga para ela, você é a pessoa mais feliz do mundo e não sabe disso. Ah, padre, o senhor fala isso porque o senhor não mora lá em casa. O senhor não sabe como é que é lá em casa. É difícil demais. Menino que dá trabalho. Marido, nem vou te contar. Quem aqui é casado? Levanta a mão. Quem são os casados aqui? As mulheres que são casadas, levanta-se a mão no mais alto. Vocês amam os filhos de vocês? Muito ou pouco? Vocês são capazes de qualquer coisa pelos filhos de vocês? São capazes de deixar tudo pelos filhos de vocês? Vocês seriam capazes de morrer pelos filhos de vocês? E pelos maridos? Ah, meu filho, nós vamos ter que pedir um milagre aqui hoje, né? Nós vamos ter que pedir um milagre aqui hoje. Eu nem vou perguntar para os maridos, meu Deus. Como é que você não fala que não morre por ele? Olha o projeto de Deus. Esse é o verdadeiro milagre. Saber olhar com o olhar de Deus para entender aquilo que ele faz. Enxergar em cada detalhe da vida as maravilhas que Deus pode fazer na nossa história. Sabe o que eu aprendi? Deus nunca decepciona. E Deus nunca demora. É a gente muitas vezes que não está preparado para receber no momento exato aquilo que Deus quer trazer para cada um de nós. Quantas vezes você já rezou pedir uma coisa e não aconteceu? Já aconteceu isso, sim ou não? Padre, eu estou pedindo e ainda não aconteceu. Já fez essa experiência, sim ou não? Por que que não aconteceu? Por que que não aconteceu, criatura? Por que que não aconteceu? Olha para ela e diz, ainda não era a hora. Você está pedindo errado. Fala para ela, você está pedindo a coisa errada. Porque às vezes é bom para mim, mas não é bom para o outro. Você tem pressa, sim ou não? Você quer que Deus faça a obra rápido, sim ou não? A gente pode pedir isso para ele, sim ou não? O milagre pode ser antecipado, sim ou não? Claro que ele pode. Ele pode, quando a minha fé é colocada como instrumento de graça e eu percebo aquilo que Deus quer fazer. Eu vou te apresentar hoje alguns milagres e depois nós vamos sentir esses milagres que vêm de Deus. O primeiro milagre da nossa igreja, um dos grandes milagres da nossa igreja é Eucaristia. É a Eucaristia. Você ama a Eucaristia? Então aplauda Jesus Eucarístico. É Eucaristia. Eucaristia é Ele. O grande sentido. Aí a gente escuta, padre, por que que Eucaristia é o grande mistério? Nós temos uma festa linda na nossa igreja que nós vamos celebrar, que é o Corpus. Corpus. O corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Quando Ele caminha no nosso meio, havia um Papa chamado Papa Urbano. E ele escreveu uma bula chamada Transiturus, aonde ele dizia que a festa do Corpus Christi era para que a gente olhasse para essa dimensão do Cristo que passa pela nossa vida. Durante muito tempo, alguns padres, algumas pessoas duvidaram que Jesus pudesse estar nas espécies sagradas do corpo e do sangue. Olha bem para mim, confesso uma coisa hoje. Você já sentiu dúvida alguma vez? Será que está lá mesmo? Será que está lá mesmo? Será que é Ele mesmo? E aí os milagres eucarísticos foram acontecendo. Um padre estava ali consagrando e duvidou. E quando ele consagrou, as espécies transformaram ali no corpo e no sangue. Recentemente, não sei se vocês viram, recentemente, olha o milagre eucarístico acontecendo. Quando eu olho para Lanciano, quando eu olho para a dimensão da nossa fé, por isso a Eucaristia na festa do Corpus Christi é uma entrega de amor. É dizer para mim e para você, é presença real. É milagre ou não é milagre? É graça ou não é? Que igreja tem isso? Só a nossa. Só a nossa. Não é simbolismo. Não é faz de conta, é Ele mesmo, é a presença dEle, sendo presença em mim e sendo presença em você. E aí então a palavra, ela vai dando sentido concreto. Quando eu olho para Jesus Eucarístico, quando eu adoro, quando eu busco, eu vejo o milagre.
eu vejo a graça acontecer. Cada vez que você comunga, é Deus fazendo morada em você. É Deus agindo na sua vida. Cada vez que você comunga, você se torna um sacrário vivo. Ah, Padre. Agora olha para essa pessoa e pergunta assim para ela: quantas vezes você já comungou na sua vida, criatura? Quantas vezes? Quantas vezes? Quantas vezes você já comungou? Inúmeras! Quantas vezes você foi transformado no corpo e no sangue de Cristo? Na festa do Corpus Christi, quando nós olhamos para Ele, é Ele transformando a nossa vida. Adorá-Lo em espírito e em verdade, para deixar Deus agir em nós. Quantas vezes já escutou assim? Vive na igreja e não muda. Já ouviu gente falando assim para você? Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Ah lá, acabou de chegar da missa e já está brigando com todo mundo. Estava fazendo o que lá? Não é assim que o povo fala para a gente? Olha o contra-testemunho. Aí a pessoa te vê na rua, você está fazendo alguma coisa e fala assim: ah lá, ó, é lá da igreja. É da igreja. Olha o que, é que ela está fazendo. Você coloca aquela foto no Facebook, a pessoa já fala assim: vixi. E diz que é da igreja. Você coloca uma coisa no Instagram, outra, alá, diz que é da igreja, comunga todo domingo, reza todo domingo. Aí a gente fala assim: ninguém tem nada a ver com a minha vida pessoal. A minha vida pessoal é minha vida pessoal. Olha para o padre: quando eu comungo, eu me torno um outro Cristo, alter Christus. Eu levo a presença de Deus. É por isso que mesmo na dor, a gente tem que saber agradecer. Tem que ter um sorriso enorme no rosto, para perceber como que Deus transforma. Quando eu sou eucaristizado, eu experimento a graça de Deus. Eu visitei uma senhora muito simples. Eu fui à casa dela e eu cheguei para visitá-la, e era um pessoal que é cigano, e vocês sabem como que é cigano, né? Ciganos são andarilhos e tudo. Cheguei para visitar porque pediram para eu rezar para um menino de 12 anos que tinha 3 tumores na cabeça. Eu cheguei na casa, uma alegria que eu nunca tinha visto. E não tinha nada dentro da casa, povo santo, nada, nem um sofá. Eles pegaram um toco que tinha lá, colocaram, eu sentei com eles, pedi um copo d'água, ela foi lá, pegou água, me deu. Eu falei assim: da onde vem tanta alegria? Da onde vem tanta alegria? Ela disse assim para mim: padre, a gente tem pouca coisa, a gente não tem quase nada, mas não nos falta o essencial na vida. A gente não perdeu a alegria de ser aquilo que a gente é. E isso é o primeiro milagre. Vocês querem que eu reze pelo quê? Pelo meu filho. Aí veio o menino, olhei para ele e falei assim: vamos rezar então? Ele falou assim: vamos rezar. Eu falei assim: me fala qual que é o grande sonho da sua vida. 12 anos. Me fala qual que é o grande sonho da sua vida. Ele falou assim: casar, padre. Eu falei assim: criatura, você tem 12 anos? 12 anos? E você está falando que o grande sonho da sua vida é casar? Tanta coisa para fazer. Rezei por ele, terminei de rezar por ele. Peguei e fui pro meu carro para ir embora. A mãe veio correndo atrás e falou assim para mim: padre, o meu filho não tem câncer só na cabeça. O câncer já está no rim, o câncer já está no fígado dele, ele está tomado pelo câncer. O meu filho já está entregue nas mãos de Deus. Eu já estou entregando nas mãos de Deus. E eu olhei para ela e falei assim: mulher, confia, deixa Deus fazer aquilo que for preciso. E aí Deus tinha me colocado no coração o que já ia acontecer com aquele menino. Estava na minha paróquia, estava em oração, estava lá preparando para a missa. Chega num domingo de manhã, a mãe chega e fala assim: padre, sabe o meu filho? E eu falei assim: sim, filha. O que que aconteceu? Ele falou assim: ele faleceu na semana passada. Ele morreu. Eu olhei para ela e ela sorria e dizia assim: ele faleceu, padre. E eu falei assim: e por que toda essa alegria da senhora? A senhora é mãe, seu filho. Ela falou assim: porque Deus já começou a fazer um milagre na nossa vida. O nosso milagre não era a cura do nosso filho. O nosso milagre foi a utilização do nosso filho para transformar a nossa família. Hoje eu reconheço, padre, que o grande milagre foi saber entregá-lo. Ele nunca reclamou, ele sempre agradeceu cada momento. E tinha uma alegria enorme. E é isso que nós queremos carregar. Hoje eu entreguei para Deus, porque eu sei que lá ele está na experiência mais linda de fé.
Aí a gente aprende. Às vezes a gente quer que Deus resolva o problema para a gente, que Ele já organize tudo. E aí Ele fala para nós: aguarda um pouco. Talvez o milagre é outro. Talvez o milagre é passar pela experiência mais profunda daquilo que Deus quer fazer. Olha para essa pessoa que está do seu lado e diga assim para ela: não perca a graça que vem de Deus. Não perca o milagre que vem dEle. Só adorar. E quando eu adoro, Deus transforma como sinal de misericórdia. Estenda suas mãos. Estenda suas mãos no mais alto. E diga para o Senhor aonde Ele precisa tocar hoje. Diga para o Senhor aonde Ele precisa hoje realizar os sinais da graça na sua vida. E reza assim comigo. Nunca reclame. Adore. E quando você adorar, o milagre chega. O milagre se aproxima. Viva isso agora, colocando tudo diante de Deus, para que Deus possa ser tudo na sua vida. Com as mãos abertas, diga forte: Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos para cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que Ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que Ele é, eu sou dEle, tudo é dEle. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar, simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Quantas vezes a gente perde? Quantas vezes a gente tem a sensação de que as coisas não estão caminhando? E aí, quando a gente olha para a palavra de Deus, quando a gente vai contemplando cada mistério, a gente vai entendendo aquilo que Deus quer agir e aonde Ele quer agir. Nos mistérios dEle, os milagres vão acontecendo. E aí nós podemos tudo para ver aquilo que Ele quer fazer e a forma como Ele quer fazer. Não desista. Os milagres de Deus, eles são abundantes. E em cada momento nós vamos entendendo que ali Deus quer fazer uma obra nova. Como Jó tinha todos os motivos para reclamar, perdeu tudo, amigos, perdeu bens, perdeu tudo, e ele disse: eu adoro a si mesmo, eu adoro a si mesmo. Hoje Deus está restituindo a sua vida, hoje Deus está devolvendo para você aquilo que é seu de direito. Hoje Deus está nos dando a graça de fazer a experiência mais linda, que é ser tocado por Ele. Olha para essa pessoa mais uma vez e fala para ela: você precisa de milagre, criatura? Você precisa de algum milagre na sua vida? Você precisa de alguma graça na sua vida? Você precisa de bênção na sua vida? Então diga mais uma vez: eu creio. Eu creio. Eu creio. Eu creio. Eu creio. Eu creio. No meu milagre. No meu milagre. Eu creio. Eu creio. Na graça de Deus. Na graça de Deus. Eu creio. Eu creio. No poder. No poder. Misericordioso do Pai. Misericordioso do Pai. Eu creio. Eu creio. Que o meu milagre. Que o meu milagre. Já está diante de mim. Já está diante de mim. Então diga mais uma vez. Diga forte. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos para cantar? Abandona esse Deus
e morre. Aí ele diz: mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Responda como ele: eu vou adorar. Simplesmente? Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a glória, honra e o louvor. Coloque a mão sobre o seu peito. Eu quero que você escute essa palavra como sinal de graça e de misericórdia que vem do Pai. Só escute as promessas de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Jesus ainda falava quando se apresentou um chefe da sinagoga. Prostrou-se diante dele e disse: Senhor, minha filha acaba de morrer, mas vem, impõe-lhe as mãos e ela viverá. E Jesus levantou-se e foi seguindo com os seus discípulos. Ora, uma mulher atormentada por um fluxo de sangue havia 12 anos. Aproximou-se dele por trás e tocou-lhe a orla do seu manto. E dizia consigo: se eu somente tocar a sua vestimenta, serei curada. Jesus virou-se e disse-lhe: tem confiança, minha filha, tua fé te salvou. E a mulher ficou curada instantaneamente. Chegando à casa do chefe da sinagoga, viu Jesus, os tocadores de flauta e uma multidão alvoroçada. Disse-lhe: retirai-vos, porque a menina não está morta, ela dorme. Eles, porém, zombavam dele. Tendo saído a multidão, ele entrou, tomou a menina pela mão e a levantou. Essa notícia espalhou-se por toda a região. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Essa palavra é tão forte, porque ela vai nos ajudando a perceber como no mistério da Bíblia, Deus vai agindo. Aquela mulher estava doente há quantos anos? Quantos anos? Quantos anos? 12 anos, povo santo. 12 anos esperando a cura. 12 anos esperando o milagre. 12 anos aguardando a intervenção divina. 12 anos esperando por um toque de amor. Uma mulher que havia gastado todos os bens. Uma mulher que havia buscado todos os recursos, todos os médicos, todas as possibilidades. Mas quando ela avista Jesus, que vem passando, a única coisa que ela quer não é marcar um encontro com Ele. Ela não quer uma hora para falar com Ele. Ela não quer um momento de intimidade com Ele. Ela diz: se eu tocar a orla do manto dEle, eu vou ser curada. Se eu tocar, eu vou receber a minha graça. Olha o que diz a palavra de Deus para nós: o milagre sempre acontece por um toque de amor, por um toque de graça,
por um toque que nos revigora, por um toque que nos levanta, por um toque que nos faz olhar para a certeza concreta de um amor que é incomensurável. O milagre se dá no encontro. Aquela mulher no meio da multidão, ela toca, e quando ela toca, saiu uma força de Jesus que ele para e pergunta: quem me tocou? Quem me tocou? Aí a gente para diante da vida para perceber que existem tantos toques. Quem já tocou na sua vida? Ou quem anda tocando na sua história? Quem você deixa tocar no seu coração? Ou quais são as pessoas nas quais você já deu a permissão para tocar naquilo que é o mais sagrado? Eu não sei quanto tempo você está esperando. Eu não sei quanto tempo você está rezando. Eu não sei quanto tempo você está pedindo. Eu não sei quanto tempo você está clamando pela graça. Ela esperou 12 anos e ela não perdeu a oportunidade. Quando ele passou, ela foi e tocou. E naquele toque foi devolvido todo o amor. Naquele toque ela foi resgatada. Deus nos toca todos os dias. Ele toca todo dia. Ele toca toda hora. Ele toca todo momento. E parece que a gente não enxerga. Ele cura. Ele dá a graça. E parece que a gente está procurando em outro lugar. Cada toque de amor é um toque que nos revigora. Cada toque nos dá a graça de experimentar aquilo que nós somos. Dá um toque nessa pessoa que está do seu lado. Só toca. Só toca. E diga para ela: recebe a graça. Recebe todo o sinal da graça que vem de Deus. São os toques que nos revigoram. Eu não sei quantas pessoas já entraram na sua vida para tocá-la, mas tem gente que entra e toca e rouba de nós aquilo que é o mais precioso que nós temos. Tem gente que entra na sua vida, toca e rouba aquilo que você tem de mais precioso. E aonde Deus está falando para nós: só deixa entrar na sua vida aquilo que de verdade vale a pena. Aquilo que te afasta de Deus não vale a pena. Aquilo que te distancia de Deus não vale a pena. Padre, eu dei espaço e fui decepcionado. Quem aqui já foi decepcionado alguma vez? Levanta a mão. Já foi decepcionado? Sim ou não? Porque você esperou demais. Porque você colocou expectativas. Porque você quis acreditar em algo que você inventou, que estava na sua cabeça. Olhe para o padre. Cada um dá aquilo que tem. Cada um dá aquilo que tem. Ninguém consegue dar aquilo que não tem. E olha hoje para o evangelho. Aquela mulher sabia, era só um toque e tudo ia acontecer. Quando Jesus passa no Santíssimo, quando ele vai caminhando, quando nós tocamos nele, aquela mesma força, ela toma conta de nós. Ela revigora a nossa alma. E aí o milagre chega como sinal concreto das respostas que vêm de Deus. Aí ele faz acontecer. Mas no meio do caminho, foi no meio do caminho, porque foi um centurião que foi falar com ele, nós escutamos, a filha dele estava morta, praticamente morta, mas ele acreditou. Esse senhor, se o senhor for lá, vai lá rezar por ela, porque eu tenho certeza que ela vai viver. Quando Jesus chega lá, a menina já estava morta. Chegou tarde. Deus nunca chega tarde. Deus nunca se atrasa. Deus nunca perde a hora. Ele chega, entra e levanta aquela menina. Dá uma olhadinha para essa pessoa. Ela está morta ou está viva? Olha aí. Está morta ou está viva? Ela está morta ou está viva? Padre, está viva. Ela está respirando. Eu estou olhando aqui para ela, parece que ela está meio viva. Parece que está. Conheço um tanto de gente morta, viva, que só está vivendo. Já viu aquele povo que a gente fala assim: como é que está a sua vida? Está indo. O que você está fazendo? Eu estou deixando a vida me levar. Eu vou vivendo. Você já escutou gente falando isso? Já ou não? Você já escutou gente falando isso? Quantas vezes eu já escutei gente falando assim: o que você está fazendo na sua vida? Eu estou levando. Você está levando para onde, criatura? Você está levando para onde? Olha para essa pessoa que está aí do seu lado e diga para ela: a sua vida é um milagre. A sua vida é uma bênção.
A sua vida não é para ser vivida de qualquer jeito. Você não pode parar a sua história. Você não pode descansar. Padre, mas eu preciso. Tenta entender. Você tem que descansar. Tem que descansar em Deus. Porque é onde o milagre chega e nos dá certeza de compreender. Olha para essa pessoa que está aí mais uma vez assim. Você está viva mesmo. Eu estou vendo. Você tem sonhos. Você tem projetos. E é Deus agindo nessa vida, criatura. Para você colocar o melhor de você naquilo que Deus pode fazer e pode realizar. Então olha para ela e diz assim: se está morta, vai ressuscitar agora. Se está morta, vai viver de novo. Porque quando Deus toca, Ele realiza a graça na nossa vida. Então fica de pé. Fica de pé e segura na mão dessa pessoa. Bem forte. Bem forte. Diga assim para ela: você está viva? Deus está fazendo uma obra nova na sua história. Deus está agindo. Deus quer realizar o milagre. Mas Ele quer que você se abra para o milagre. Ele quer que você viva o milagre. Olha bem para o padre. Cada pessoa, em cada passagem bíblica, observa, cada um daqueles que chegaram para ser curados, Jesus olhava com um olhar de ternura e Ele fazia a pergunta que podia mudar toda a vida. Ele olhava para cada um e dizia assim: o que que você quer? Ah, padre, parece ser tão simples. Quando chegava um cego, Ele olhava para o cego e Ele perguntava para o cego: o que que você quer? Povo santo, o que que um cego quer? Chegava um paralítico, Jesus olhava para ele e perguntava: o que você quer? O que que um paralítico quer? Andar. Chegava alguém que estava passando por uma dificuldade, Jesus chegava e perguntava: o que você quer? Aí você olha para mim e fala assim: padre, mas é tão claro. Parece que o milagre é claro. Parece que é simples. O cego, ele quer enxergar. O mudo, ele quer falar. Aquele que não anda, quer andar. Aquele que está morto, quer viver. Aí a gente começa a perceber. Olha a dinâmica de Jesus. Jesus sabe todas as coisas ou não? Mas para o milagre acontecer, você tem que ter certeza daquilo que você quer. Ele poderia ter perguntado para o cego: o que que você quer? E o cego poderia dizer assim para ele: Senhor, eu estou com uma dor no pé. Eu queria que meu pé fosse curado. O que que ia acontecer? O pé ia ser curado e ele ia continuar cego. O milagre só acontece. Só acontece quando de verdade eu sei aquilo que é o essencial na minha vida. Porque de vez em quando a gente vai pedir um monte de coisa. E aquilo que é o mais importante você não pede, criatura. E aí o milagre não acontece. Estão acontecendo outras ações e o resto vai embora. O paralítico podia estar lá e ele podia ter perguntado: o que que você quer? E o paralítico poderia dizer outra coisa: estou numa dor de cabeça terrível. E Jesus seria curado da dor de cabeça. E ele ia continuar paralítico. Saiba de verdade o que é essencial na sua vida. E aprenda uma coisa: Deus só faz aquilo que nós não somos capazes de fazer. O milagre é aquilo que eu não dou conta. O milagre é aquilo que escapa das minhas mãos. Aquilo que eu posso fazer, Deus vai dizer: faça você. Faça você. Para você entender isso, quem que tem problema? Levanta a mão. Pode soltar a mão. Quem tem problemas na vida? Levanta a mão. Quem tem dificuldades na vida? Levanta a mão. Levanta mais alto. Quem tem dívida? Levanta também. Quem tem raiva de alguém? Levanta também. Agora olha para mim. Olha bem pro padre. Você quer que Deus resolva todos esses problemas, sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Ele não vai resolver. Não foi Ele que fez dívida para você? Não foi Ele que fez a bagunça que você está fazendo? Para de pedir aquilo que não precisa pedir. Deus só vai fazer o que você não consegue fazer. É a entrega, quando não depende mais de mim. É aonde Ele chega e realiza o milagre.
Aí você fica pedindo: ah, Senhor, muda o meu marido. Estou fazendo novena já de 90 dias. Aí ele fala assim para você: reza para você mudar. É você quem precisa mudar. Não é o outro, não, criatura. É você. Se ainda não entendeu que o primeiro milagre é em você. E aí a gente vai escutando de Deus. Olha as promessas. Ele não falha. Ele foi e levantou aquela menina. E num toque de amor, ele devolveu a vida. Quando eu sou autorresponsável por aquilo que eu estou fazendo, é onde eu sinto Deus tocar e agir na minha história. E aí a gente vai morrendo a cada dia para poder viver, para poder enxergar que o milagre acontece todos os momentos. Olha para essa pessoa e diga para ela: o Pai Eterno já está fazendo um milagre na sua vida. O Pai Eterno já está fazendo um milagre na sua história. Então olha para ela e diga assim: seu milagre já está chegando, Beto. Então proclama isso com ela. Diga comigo: Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Peça para remover tudo agora. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Diga mais uma vez: remove a minha pedra, remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Olhe para ele, olhe para ele e diga hoje: tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus que me ergues para vencer. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz me chamando para viver uma história de poder. Pega os seus braços e diga para ele: remove a minha pedra, transforma minha vida, me faz, me toca nessa hora, me chama para fora,
ressuscita-me. Com as suas mãos estendidas para Ele. Remove as nossas pedras, Jesus. Remove as nossas pedras, Pai eterno. Remove todas as pedras que nos impedem de olhar para Ti. Remove aquilo que nos aprisiona. Remove aquilo que nos mata. Remove aquilo que nos rouba a paz. Remove aquilo que não nos deixa enxergar a Tua graça. Remove aquilo que não nos deixa caminhar. Remove tudo aquilo que nos impede de olhar para a dinâmica da Sua força. Remove todas as dores. Remove todas as angústias. Remove tudo aquilo que não nos deixa caminhar na Sua direção. Remove de nós aquilo que nos aprisiona. Remove de nós tudo aquilo que é sinal da contradição. E realiza, realiza o milagre que nós mais necessitamos. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Diga só você, remove. Remove a minha pé. Transforma minha vida. Me toca nessa hora. Ressuscita-me. Agora abraça essa pessoa que está do seu lado. Um abraço de misericórdia. Um abraço forte. Para ela poder sentir aquilo que é o milagre de Deus acontecendo nela. E aí você pode sentar e dizer mais uma vez: remove a minha pé, me chama, muda, transforma minha vida, me toca nessa, me chama para, ressuscita-me. Você já disse para mim que acredita nesses milagres. Nós vamos vendo na palavra de Deus que o mais importante não é você pedir um milagre por pedir, mas o mais importante é nos identificarmos com aquilo que Deus quer realizar na nossa história. A gente não vive de milagres, nós somos o próprio milagre. E aí a gente vai olhando e vai percebendo aquilo que está escrito ali: o impossível é uma das especialidades de Deus. Aquilo que a gente acha que é impossível é tão simples para Deus poder chegar e realizar. Você acredita no milagre, não acredita? Eu quero que você escute esse testemunho. Eu vivi algo fantástico. Várias coisas Deus já tem me mostrado. Mas há umas duas, três semanas atrás, eu vivi uma experiência do poder da oração. Quando nós oramos de verdade, povo santo, o milagre, ele acontece. Nós não podemos ser só de ocasião, sabe? Eu preciso, aí eu vou lá na Basílica do Pai Eterno e peço milagre, faço uma promessa para Ele, ou eu vou lá na igreja tal e faço isso, faço aquilo. Não! O milagre é consequência da fé, e ele não pode estar desligado. E a gente tem que perceber que o milagre tem que me levar a uma conversão, a uma mudança de vida e um assumir um compromisso. Quem aqui tem um compromisso com a igreja? Levanta a mão. Quem aqui já assumiu um compromisso com a igreja? Mais alto. Mais alto. Mais alto. Quem ainda não assumiu? Levanta a mão também. Quem não assumiu? Está passando a hora. Não pode só sentar num banco para estar ali participando. A gente participa, mas a gente age. E eu quero te contar esse testemunho que eu vivi. Porque quando a gente está cheio do Espírito Santo, a gente quer transformar a vida. E olha para essa pessoa e diga para ela: você está cheia do Espírito Santo, criatura. Você está cheia do Espírito. Fala assim: do Espírito Santo. Não é espírito de porco, não, criatura. É Espírito Santo.
E aí quando ele está cheio do Espírito Santo, a gente faz como Maria, cheia do Espírito Santo. Nossa Senhora que está ali, quando estava cheia do Espírito Santo, saiu e foi servir a Isabel. Uma igreja que só quer o milagre, ela não dura muito tempo. A nossa igreja é uma igreja de milagres, sim ou não? Sim, mas ela é uma igreja de ação. Eu recebo o milagre para transformar a vida do outro. O milagre não é só para mim. O milagre, ele chega em mim para transformar o outro. E aí a gente vai entendendo como a nossa oração, ela é capaz de produzir milagres na vida das pessoas. Você ora de verdade? Você é uma pessoa de oração? Você é uma pessoa de busca? Você é uma pessoa de entrega? Tem muita gente que critica, viu? Fala assim, ah, esse negócio, esse povo que vai nessa missa assim, que reza assim, pra que isso? Não precisa disso. É a sua fé, é a sua entrega. E eu sempre costumo dizer, Deus faz o que Ele quer, na hora que Ele quer e no momento que Ele quer. Agora, se você é uma pessoa que só vai à igreja atrás de milagre, você ainda não entendeu a nossa fé. Estando lá, os milagres vão acontecer. Mas é preciso transformar a nossa vida. É preciso ter compromisso. É preciso ter fé. E aí eu quero te contar esse testemunho para você entender como Deus é maravilhoso. Fui chamado para ir no hospital lá de Goiânia. E visitando esse hospital, era para visitar um senhor que estava com leucemia. Eu contei isso na minha paróquia outro dia. E eu fui visitá-lo, ele com uma leucemia já avançada. Cheguei, estava a esposa, estava a filha. E eu cheguei para entrar e rezar com eles. Quando eu cheguei para rezar com eles, eu estava ali. E aí então, a menininha falou assim para mim. Uma menina de mais ou menos uns 7, quase 10 anos. Olhou para mim e falou assim, padre, canta aquela música. Canta aquela música. E eu, qual música, criatura, que você quer? Que música? Aquela que o senhor canta lá na igreja. E eu falei assim, qual que é a música? Aí ela cantou, eu acho que você conhece. Ela é assim, ela fala assim, se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar... E eu falei assim, então vamos cantar. E aí a gente começou a cantar. E a gente, nós estávamos cantando lá dentro daquele quarto. Enquanto nós cantávamos, ela, daquele tamanho, foi lá no pai deitado, colocou a mão na testa do pai e cantava, cantava, cantava. A mãe chorando do lado e a filha orando. E nós cantando, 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 cantando. E no meio daquela oração, o marido dela começou a aumentar a temperatura do corpo. Quando está com leucemia, você sabe que tem febre. E ele começou a aumentar, aumentar a temperatura. E a mulher falava assim, padre, vamos chamar o enfermeiro, meu marido está ardendo. Olha só para o senhor ver que jeito que ele está. Olha para o senhor ver que jeito que ele está. Chama a enfermeira, chama. E a menininha cantando, cantando, cantando. E ela assim, padre, padre, vamos chamar. Fica quieta, canta. Falei para ela, canta também, canta. Fica quieta um pouco. E ela foi, começou a cantar. E nós começamos a cantar, terminamos de cantar. Quando terminou de cantar, a menininha chegou para mim e falou assim, padre, o papai vai ser curado, não vai? Eu olhei para ela, fiquei em silêncio. Porque eu pensei assim, se eu disser para ela que ele vai ser curado, e se ele não for curado, ela vai carregar um trauma na fé dela, que nada e ninguém vai conseguir mais tirar. Eu olhei para ela e falei assim, você não cantou? Se Deus fizer, Ele é Deus. Se Ele não fizer, Ele não vai continuar sendo Deus. Então entrega. Eu falei para ela assim, então entrega. Virei, continuei conversando com a mãe. Ela foi lá no pai, olhava para o pai, olhava para mim, olhava para o pai. Voltou lá em mim e falou assim, padre, papai vai ser curado, não vai? Eu olhei assim para ela assim, nós vamos rezar para isso. Para Deus fazer aquilo que Ele quiser. Despedi, fui embora, saí do quarto. Fui pegar o elevador, tô lá no elevador, vem ela correndo. Padre, papai vai ser curado, não vai? Eu olhei para ela assim, vai. Seu pai vai ser curado. Deus colocou no meu coração, fala que vai. Por que você está com medo de dizer? Fala. E eu disse para ela assim, vai. Seu pai vai ser curado. No tempo de Deus, ele vai ser curado. Segunda-feira, povo santo. Numa segunda-feira que eu faço visita aos hospitais. E aí então... voltei para a minha vida normal. E toda quarta-feira eu tenho a missa da família lá na minha paróquia. E aí quando era mais ou menos 18h30, meu telefone toca, era a mãe da menina. Padre, minha filha quer falar com o senhor. Aí eu peguei o telefone, ela cantou a música inteirinha.
Terminou de cantar a música. Aí ela falou assim para mim assim: padre. Aí ela não perguntou, ela afirmou: padre, papai já vai estar curado. Ela falou assim. E eu falei assim: com certeza. Aí a mãe pegou o telefone: padre, você tem 3 semanas. Padre, nós acabamos de sair dos médicos agora. Desde segunda nós estamos fazendo exames. Hoje, na terça-feira fizemos exames. E hoje, estou saindo aqui do hospital porque nós recebemos o resultado dos exames. O meu marido vai ter que ficar até sábado aqui no hospital ainda, só em observação. Mas padre, eu não sei o que aconteceu. Nós fizemos todos os exames, repetimos tudo, não tem nenhum sinal de leucemia na vida do meu marido. Quando eu te conto isso, não é simplesmente para a gente se alegrar, é para ver o poder de Deus. Sabe, Deus faz aquilo que nós não conseguimos. E Ele vai aonde a gente muitas vezes duvida. E às vezes a gente não confia como deveria confiar. Não é mágica. Não é mágica. É graça. E quando é graça, Deus a opera em qualquer situação. Ele vai continuar fazendo um acompanhamento, como eles disseram. E a menina disse assim para mim: eu disse que ele ia ser curado. Aí eu falei assim para ela: olha como que é a criança. Aí eu disse assim para ela: e agora? O que você quer? Ela olhou para mim e falou assim: agora? Eu quero ir para Disney. Como que é criança? Como que é criança? Tocou em Deus e deixou-se tocar por Deus. Um outro exemplo de milagre que eu percebi como sinal de graça. Menina mora fora do Brasil. Mora fora do Brasil. Assistia pela web, TV, nossa, lá todas as missas. Entrou em contato comigo a mãe, a gente rezando juntos. Ela com câncer, a menina com câncer generalizado, 12 anos, sem mais nenhum fio de cabelo na cabeça. E a gente sempre falava pelo Skype, falava com ela, rezava com ela, a mãe me pedia, e eu rezando com ela, nós rezando juntos, mais ou menos 3 meses isso acontecendo, em oração. Ela foi e falou assim para mim: padre, eu vou ser curada. E a mãe falava assim: padre, o câncer já está no corpo dela inteiro. Nós só estamos esperando a hora. E ela tinha uma alegria, uma vontade de viver tão grande. E aí, numa das missas de quinta-feira que a gente passa com o Santíssimo pela tarde, ela me disse assim: padre, eu estava assistindo. E aí, quando colocou Jesus no ostensório, eu toquei na tela. E aí veio uma coisa tão forte dentro de mim que eu tenho certeza que eu fui curada. E aí eu fiquei em silêncio, calada. Outra semana ela entrou de novo, estava conversando com ela. Ela falou assim: padre, eu fui curada, mas não conta para minha mãe e para o meu pai, não. Criança, né? Eu: por quê? Porque assim eles ficam me tratando bem o tempo inteiro. O senhor não conta nada, tá bom. Aí a mãe dela veio: padre, eu estou vendo assim que está tendo uma melhora na nossa filha. Parece que ela está numa alegria tão grande, ela me contando, sabe? E agora ela come direitinho, agora ela está assim, ela está fazendo assim. Aí eu olhei para ela, para a mãe, e falei assim: mas ela foi curada. Aí ela falou assim: eu falei para não contar. Aí eu falei assim: ela me contou que foi. Faz os exames. E na próxima semana, quando vocês entrarem aqui, a gente fala. Fizeram os exames e não tinha mais nenhum sinal de câncer na vida daquela menina. Nenhum, nenhum, nenhum. E aí depois ela entrou, foi falar com minha mãe, falou assim: pá, nós estamos tão felizes. Ela falou assim: agora acabou, padre. Agora não vai me tratar bem mais como todo mundo estava tratando. Eu falei assim: criatura, agora que começa a vida. Agora que começa a sua vida. Sabe por quê, povo santo? Deus, quando faz, Ele não faz pelas metades. Deus, Ele age. Você pode falar assim para mim: padre, eu não sei se isso é verdade. Será que é verdade? Será que é assim? Tem gente que duvida demais, né? Eu estava nos Estados Unidos, numa cidade dos Estados Unidos, em oração, lá numa missa da misericórdia com eles. Olha os milagres de Deus. Estava lá celebrando com eles, terminou a missa, um grupo de hispanos vieram para falar comigo. Veio o casal com a filha. Aí a menina olhava para mim e falava assim: estou escutando. Eu falei assim: está escutando o quê?
está escutando o quê? A mãe virou e falou assim para mim: padre, hoje quando passou com o Santíssimo, a minha filha, desde 5 anos, ela não escuta nada. Ela tocou no Santíssimo e ela está escutando tudo, tudo. Ela voltou a escutar a menina. O sinal da graça de Deus. Voltei agora nos Estados Unidos, estava no coral cantando, cantando. Como Deus, ele chega e faz uma obra nova na nossa vida. Esses milagres são aqueles extraordinários que a gente vê. Mas os melhores milagres são aqueles que acontecem no dia a dia. Quando você acorda, olha para o espelho e pode dizer assim: estou vivo, estou vivo. Obrigado, Senhor. Obrigado, obrigado, obrigado por tudo. Esse é o maior milagre. Quando a gente pode contemplar tanta coisa linda, outro grande milagre na nossa vida. Sabe aquela pessoa que mais te passa raiva? Sabe? Tem ou não? Eu tenho umas assim. Tem uns que passam raiva na gente, né? Você tem gente assim? Sim ou não? É um milagre na sua vida. É ela que te leva para o céu, criatura. É ela que te leva para o céu. Quando a gente percebe isso, a vida fica mais leve. Ninguém tem o poder de roubar nada de nós. É a gente que dá o poder para essa pessoa. E aí, como aquela menina hoje, nós podemos dizer, e você pode dizer comigo, diga isso hoje: minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim e o amém, somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Isso é fé, isso é fé. Então diga forte: não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Diga: não adoro, não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Fica de pé e diga comigo, proclame isso: Deus está aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entregue, entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, ele vai ajudar você. Oh, oh, Deus te trouxe aqui para aliviar os seus sofrimentos. Oh, oh, é ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os seus sofrimentos. Toma posse, diga, diga forte: oh, oh, oh. E ainda se vier noites mais frias, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Uou, uou. E ainda se vier, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar,
mas Deus te quer sorrindo. Pega os seus braços e diga, com toda a força do seu coração, nós te entregamos tudo, Jesus. Nós te oferecemos tudo na sua graça. Nós te entregamos aquilo que precisa ser transformado. Nós pedimos o nosso milagre, como sinal da sua misericórdia. Transforma todo o nosso ser, transforma toda a nossa vida e realiza o milagre que vem da sua presença e da sua misericórdia. Erga os seus braços e diga, seja qual for o seu problema, fale com Deus, fale com Deus. Ele vai ajudar você. Depois da dor, depois da dor, vem alegria. Deus é amor e não te deixará sofrer. Oh, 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 Deus te trouxe aqui para aliviar os seus sofrimentos. Oh, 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 é Ele o autor da fé, do princípio ao fim, e todos seus tormentos. Erga os seus braços mais alto e diga, oh, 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 e ainda se vier, se a cruz pesada for, Cristo estará. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Estenda seus braços. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Abre os seus braços assim, o mais alto que você puder. Nas asas desse Deus, nós vamos. Às vezes a gente chora, às vezes dói muito, às vezes a gente está esperando há tanto tempo, e Deus está dizendo para nós, eu quero o mais alto para você, o mais. Esses são os verdadeiros milagres. Quando você estiver muito cansado, descansa nele. Quando você não estiver aguentando mais, corra para os pés dele. Quando todo mundo deixa de acreditar em você, Deus continua apostando em você. E os milagres vêm como sinal de uma graça que é insondável no nosso coração. Eu sei que muitas vezes você tem chorado. Eu sei que muitas vezes você tem pedido. Eu sei que às vezes tem doído tanto. E você tem se perguntado, ou tem dito, não aguento mais. Não estou dando conta mais. Está tão difícil. Quando a gente não dá conta, é onde Ele entra. Por isso hoje, com esses braços erguidos, diga para Ele, Jesus, eu confio em vós. Eu confio em vós. Jesus. Jesus. Eu confio em vós. Eu confio em vós. Jesus. Jesus. Eu confio em vós. Eu confio. E aí, erguendo mais alto. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar? Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia me preparo para voar. Abra os seus braços e diga, eu posso ir muito além de onde estou. É o que me conduz, posso voar e subir
sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. E diga, eu posso ir, proclama isso. Eu posso ir, vou nas asas, o teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio. Aplauda o Pai eterno, aplauda o Pai eterno, aplauda com toda força, aplauda. Eu posso ir muito além, posso voar e pra frente sem. Vou com asas, pois confio. Segure a mão dessa pessoa que está do seu lado. Segurando na mão dela. O Senhor já fez milagres aqui. O Senhor já tocou o seu coração. O Senhor já tocou a sua história. O Senhor já te devolveu a alegria. Quando alguém chegar para tirar sua paciência, olha e fala assim: aqui não, querido. Estou cheio do Espírito Santo. Quando alguém chegar para falar mal de alguém para você, diga para essa pessoa: ela é um milagre na sua vida. Não diga mais isso dela. Não diga mais isso do outro. Não denigra o outro. Não há necessidade. Quando eu sei o meu valor, eu não preciso ficar me autoafirmando para ser reconhecido por ninguém. Quando eu sei o poder desse Deus na minha história, eu sei por onde eu tenho que caminhar. Deixa só Deus ser o centro da sua vida. E olha bem para mim para entender. Quando Ele for o centro da sua vida, prepare-se. Prepare-se. Porque vão vir tantas perseguições. Vão vir tantas pauladas na sua vida. Mas é tão bom. A gente fica mais forte. A gente chora escondido para ninguém ver. A gente se ajoelha diante dEle. A gente fica com raiva, fica com vontade de afastar de tudo. Aí ele fala assim: ei, bem-aventurados os perseguidos em meu nome, porque deles é o reino dos céus. Quando alguém estiver falando muito de você, eu aprendi isso da minha avó. Quando alguém me aplaude o tempo inteiro, eu saio correndo. Eu tenho medo. Os amigos de verdade, guarda isso. Os nossos amigos de verdade, eles nos apunhalam pela frente. Eles chegam para nós e dizem aquilo que a gente precisa mudar. Aquele que só dá tapinha nas costas, que dá beijinho, que chega e fala assim, me dá uma falta de paciência. Quando chega e fala assim: oi, amado. Ah, não me chama de amado, não. Oi, amado. Oi, amada. Às vezes, muitas vezes, que não é verdadeiro. Até pode ser, sem julgar. Mas tem gente que ri para você na frente e te apunhala pelas costas. Sabe o que eu rezo todo dia? Eu falo sempre, a minha oração é assim: aprende, aprende. Você vai ver o tanto que muda a vida da gente. Sempre quando eu vou rezar, eu falo assim: Senhor, tudo aquilo que me desejarem no dia de hoje, cada pessoa, tudo aquilo que ela me desejar, eu desejo em dobro para ela. Se ela me desejou saúde, saúde em dobro para ela.
estou desejando nada de mal. Se ela desejou alguma coisa de mal para mim, o dobro para ela. É assim, povo santo. É simples. A gente não precisa pedir o mal para ninguém. Sabe por quê? Aquilo que não presta cai sozinho e vai embora. Então, que tenha fé e acredite nos milagres que Deus está fazendo na sua vida. E eu quero terminar, antes da bênção para você. Já deu o horário, gente. E aí eu quero terminar assim. Quero que você olhe para a pessoa que está aí do seu lado e fale assim: você é a criatura mais rara que eu já vi na vida. Você é meio cabeça dura, meio complicada. Olha para ela e diz assim: você é meio estranha também, viu? Mas olha para ela e diz: mas você é abençoada. Abençoado. Aí a gente vai aprendendo como Deus transforma tudo. E eu quero, antes de dar bênção para você, dizer isso. E nós vamos terminar assim, tomando posse daquilo que Deus já fez. Você vai dar testemunho depois, criatura. Você vai dar testemunho depois daquilo que Deus está fazendo na vida dessa criança, mulher de Deus. Porque os milagres são assim, Deus agindo em cada um de nós. Olha aí e diga para ela. Daqui a pouquinho nós vamos voltar para casa. Diga para ela. O almoço vai estar pronto. Vai estar uma delícia. Padre, isso é um milagre, né? Você deve estar pensando, é um milagre, né? Se não estiver pronto, olha para mim. Se não estiver pronto, faz e não reclama, criatura. Na alegria, prepara com fé, prepara com amor. E aí a vida se torna uma experiência do amor e da misericórdia do Pai. Só dá mais uma olhadinha e diga assim para ela para terminar. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a riqueza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, você é o espelho. Você é o espelho. Já é o bastante Deus reconhecer pro seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. Nosso Deus, e nessa graça nós podemos dizer juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que desça sobre cada um de vocês, sobre vossas famílias, a bênção daquele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.